Hoje o meu convidado é mais que especial. Ator, músico, compositor, artista plástico e muito mais. Ele é artista de verdade. Nasceu em Vale do Aço, Minas Gerais, filho de índio com portuguesa, e ele ganhou o mundo espalhando a sua arte. Sua carreira, ele coleciona 18 filmes, sendo 2 internacionais, 22 espetáculos de teatro e 5 CDs gravados. Também construiu seu próprio teatro em Trancoso, na Bahia. Na TV já participou de várias novelas, séries. Seus trabalhos mais recentes foram a participação na novela Amor à Vida, onde dividiu cena com o ator Luiz Melo. Agora, por último, ele participou da série Milagres de Jesus na Record. Ronaldo Lamp, mais conhecido como Lamp. Quero agradecer a sua presença aqui. Lamp, eu quero saber da sua carreira, mas primeiramente eu quero saber como que foi a sua infância lá em Vale do Aço, Minas Gerais. Minha infância. Bom, obrigado pelo convite, Francisco. A minha infância, plagiando o Milo Fernandes, eu diria que eu nasci pequeno e cresci aos poucos. E ainda quando criança fiz várias revoluções, todas perdidas. A primeira contra mim mesmo. E foi divertida a infância. Assim, vivi numa região de montanhas, Minas Gerais é uma região de montanhas, né? Claro, o mineiro está sempre querendo saber o que tem atrás da outra montanha. Por isso ele gira o mundo, ele corre os mundos. Você teve uma experiência incrível, que foi trabalhar com Augusto Boal no Teatro do Oprimido. Quero que você me fale sobre essa mega experiência. O Boal foi mesmo uma das minhas realizações mais significativas, né? Um dos mais importantes diretores do mundo, um dos poucos diretores, ou se não o único diretor brasileiro que escreveu sobre sua proposta ainda em vida. Boal foi viver no exílio, né? Junto Sim. com, na época, Gil e outros tantos, Malte, né? Que foram expulsos do país nessa época da ditadura. E Boal foi embora e foi disseminando o conhecimento dele em mais de 126 países hoje que trabalham com o Teatro do Oprimido e traduzem os seus livros, que são mais de 100 edições também. Trabalhar com o Boal foi um presente. Assim, hoje eu me tornei um coringa, um especialista dessa vertente de teatro pelo próprio Boal a aprimorar conhecimentos de grupos, de um grupo de teatro em Viena, na Áustria, grupo o qual trabalhava já com a técnica de Teatro do Oprimido. E a partir dessa experiência, fui ficando, foram 3 anos trabalhando com escolas diversas, grupos de aidéticos, grupos de refugiados da antiga Iugoslávia, grupo de professores, enfermeiros, doutores, crianças. Foram 3 anos de um trabalho intenso em Viena. Você deu aulas lá? Aula de Teatro do Oprimido e aula de criação e construção de instrumentos musicais. Aproveitando uma experiência de com som e instrumentos também que tem. Entendi. Então você retorna da Europa, você vem para o Brasil, você reside em Trancoso. Aí você cria o seu próprio teatro, que é o Teatro Estação. Depois de 3 desses anos na Europa, em Viena, eu retornei a Trancoso, onde depois de muito querer ser aceito em todos os espaços e sempre você recebe uma porta na cara, né? É verdade. Difícil você conseguir um patrocinador, um apoio. Aí eu falei, não, quer saber, eu vou construir meu próprio teatro. E um teatro que vai propor uma troca de experiência artística, mística, comunitária, alternativa. Um teatro que abrigava os artistas dos 4 continentes que passam por Trancoso, que é um lugar muito turístico, né? Um teatro que não cobrava entrada, que alimentava os seus próprios artistas. E nessa troca, durante a semana, essa troca de experiência uns com os outros, e aos sábados, todo sábado, de 8 da noite às 5 da manhã, espetáculos a noite inteira sem intervalos. Sem intervalos. Mais de 100 artistas passam pelo palco. E lá no teatro em Trancoso, vocês faziam figurino, faziam cenários, ensaiavam, então assim, todos os artistas faziam tudo lá. Não, todos não. Normalmente, não seria todos, mas você sim. Eu e algumas pessoas da produção, até porque é interessante ressaltar que pobre do ator que acredita que tudo se baseia somente na interpretação. O ator ele não é um intérprete, né? No palco é proibido fazer teatro. No palco se vive, né? É proibido um ator ficar no palco simplesmente mostrando seu estado de espírito. Então eu acho que o ator ele tem que adquirir, colecionar habilidades para inúmeros talentos. Sim. Então ao construir um teatro
a gente podia experimentar figurino, adereço, fazer cenográfico, maquinismo, contra-regra, iluminação, maquiagem. E a gente brincava com isso, eu gostava de passear por todos esses fazeres. Né? Já que estamos no teatro, por que não experimentar um pouco de tudo? E todo mundo era convidado a fazer de tudo. Todo sábado tinha espetáculo de 8 às 5 da manhã. E fala da confecção de instrumentos. Este é um outro trabalho que iniciei lá nos anos 80, aprendi a fazer um instrumento pré-colombiano que chama ocarina, feito de barro cozido, que era confeccionado pelos astecas, pelos maias, pelos incas. Eles utilizavam para imitar os cantos dos pássaros e também nas cerimônias, nos sacrifícios, nos atos religiosos. Aprendi a fazer esse instrumento e a partir daí eu comecei a pesquisar instrumentos de origens diversas. Fui para a Índia aprender a fazer aqueles instrumentos que é uma variante dos encantadores de serpentes. Sim. Fui para Marrocos, aprendi a fazer as kalimbas, que são um teclado africano. E até hoje ainda pesquiso na construção de instrumentos musicais. Bastante pesquisa em cima disso, né? Isso nunca vai terminar. Gente, Ronaldo Lamp também já fez uma participação com Elba Ramalho, que foi uma outra experiência que eu imagino muito boa. Esses anos todos em Trancoso, eu cheguei em Trancoso em 1984. Nessa época, só os aventureiros, os mochileiros, os viajantes, os hippies que frequentavam esse lugar. Era uma aldeia de menos de 500 pessoas. Hoje tem 5, 10 mil pessoas, tornou-se um dos lugares mais visitados do mundo. E nessa época, nos anos 80, éramos poucos por lá e tivemos algumas visitas ilustres, entre elas a visita de Elba Ramalho, que passou a frequentar alguns anos por ali e acabou comprando um terreno e tornou-se minha vizinha. E nesses anos era comum, Lamp, vamos fazer um som lá no Quadrado. O Quadrado é um lugar mais visitado em Trancoso. Lamp, vamos fazer um som lá em Porto Seguro. Amanhã vamos fazer um som lá, uma jam session ali no bar do Bar Raio. E isso foi virando uma constância, até que durante vários anos fui acompanhando ela de forma informal e em alguns shows que ela fez na Bahia e em alguns outros estados. Você foi músico dela, foi percussão ou foi outro instrumento que você tocou? Trabalhei como percussionista somente. Eu toco outros instrumentos, flauta, acordeon, gaitas, rabeca, violino. Aliás, eu brinco, não sou virtuoso em nenhum desses instrumentos, mas eu brinco com vários instrumentos, mas com ela foi mesmo somente percussão. Lamp, e no cinema você participou da 38ª Mostra Internacional de Cinema de São Paulo com o filme Insubordinados. Qual que é o seu personagem lá? O meu personagem chama-se Rato. O Rato, ele já vem da minissérie Bipolar, o diretor Edu Felistock, ele rodou 3 longas-metragens inspirado nessa minissérie, e o Rato vem migrando da minissérie para os longas, e é um filme que tem roteiro de Silvio Lourenço, e um orgulho, um prazer enorme poder estar na Mostra Internacional de Cinema. As realizações de cinema são muitas, com Edu Feistó, que é o terceiro longa, a minissérie que foi exibida no Canal Brasil, vamos passar agora para a segunda temporada da minissérie. Ainda em cinema, eu estreio agora em final de dezembro em Londres com o filme o filme chama-se White Collar Hooligans, do diretor Paul Tanter. Você gravou cenas no Brasil e lá ou só no Brasil? Gravei cenas só aqui no Brasil, no Rio de Janeiro. Eu faço um personagem que chama Cigano, que é o vilão do filme. Também em produções internacionais eu gravei para um filme de Lars von Trier, que é um dos mais renomados e importantes diretores do mundo, o dinamarquês Lars. Atuei num filme que chama Get Out, que é um filme que foi rodado somente para festival de cinema e estreia agora no festival na Dinamarca também, em janeiro. Touro é um outro filme que já está rodando ou ainda vai estrear? Não, Touro ainda está por estrear. É o filme da minha vida, eu acredito ser. Você vai ser o protagonista do filme? Eu sou um dos dois protagonistas. Eu sou o antagonista do filme, o vilão. Que é o Rato, ainda é o terceiro filme da trilogia da vida real, inspirado na minissérie Bipolar, e acredito que é um filme que vai mesmo
me projetava. Ah, sim. E isso está escrito ou ele vai escrever no Festival de Cannes? É, a ideia do diretor é levar esse filme para Cannes. Tem um outro filme, que é Jardim Galileu, que foi gravado com José Wilke, que já não está mais entre nós, que é premiadíssimo. É, esse filme é um filme, eu gosto muito de falar dele, é um filme do Ary Cândido. O Ary só trabalha com filmes com temática negra, raça negra. E nesse filme está Zé Wilker, a Thalma de Freitas e o Flávio Baurac. É, eu divido cenas com esses três personagens. Eu faço um cobrador de ônibus que alimenta os assaltos que fazem o Zé Wilker e a Thalma de Freitas, chamada de Curisco e Língua do Inferno. É, esse filme do Ary Cândido está levando prêmios no mundo inteiro, premiadíssimo aqui no Brasil, em Cuba, em San Diego, em Los Angeles, no Uruguai, em Orlando, e vai embora, são inúmeros países. Ele está rodando. Onde está sendo exibido, e é um dos filmes premiadíssimos. É interessante ressaltar que o Jardim Galileu, ou Heaven Garden, é um filme que homenageia o Itamar Assunção, um dos mais malditos músicos do Brasil. Não, e na televisão, seus últimos trabalhos foram Milagres de Jesus na Record e Amor à Vida da Globo. Fora a série Bipolar que a gente já falamos do Canal Brasil. Sim. É... No Milagres de Jesus, qual que era o seu personagem? Faço um sacerdote, eleito por Herodes. Né? Sacerdote nessa época ele mandava matar, apedrejar, ele era a lei. Era um religioso que também era o delegado da cidade. Assim. E foi maravilhoso fazer isso na Record. A Record tem feito séries, novelas com esmero, com cuidado, com carinho. Não deixa nada a desejar com relação a outras emissoras. São grandes produções, voltando para esse tema. Né? Muito bacana a produção Milagre de Jesus na Record. E a participação em Amor à Vida, que você divide o seno com o Luiz Melo. Luiz Melo. Uma das coisas que mais gostei nessa novela foi ter sido dirigido pelo Mauro Mendonça Filho. É, adorava a direção desse diretor jovem e com sugestões muito bacanas, que ele me permitiu ficar à vontade. Fiz algumas participações em novelas na Globo, mas atuei mais em novelas na SBT. Fiz Canavial de Paixões, fiz Amigas e Rivais e fiz Revelação, que foi uma novela da Isa Bravanel, a esposa do senhor Silvio Santos. Foi a primeira a estreia dela como roteirista. Você tem a Banda de Carona, que é, tem um espetáculo no teatro, tem o Bloco de Rua do Carnaval. Sim. E está estreando agora o quinto CD, isso. Vai lançar. De Carona é uma banda que faz um trabalho pop circense, são músicas com apelo teatral, circense, cinematográfico. Nós misturamos um espetáculo, teatro, música, dança, sapateado, poesia, né, todos esses elementos em um só espetáculo. E como artista plástico, você confecciona bonecos que entram em alguns espetáculos seus? Sim. Sim. E os quadros que você confecciona que é feito com arames, mas você vê de longe, você imagina até que é um risco, mas é uma obra linda. Olha, esse trabalho de desenhar com arame, de construir bonecos, de construir máscaras, de utilizar das aquarelas, isso foi uma necessidade que surgiu a partir de uma demanda dos espetáculos, uma demanda dos curtas-metragens que às vezes dirijo, construo. E essa necessidade foi sendo aprimorada na medida que a gente foi gostando desse fazer. Né? Eu, no caso do arame, eu utilizo o arame para desenhar mesmo. Em vez de usar um lápis, eu uso o arame numa linha contínua e vamos criando desenhos. Mas tudo pode ser uma coisa só. Né, que ele tem que tá em constante pesquisa, foi isso que ele falou, né? Em constante pesquisa, e é isso mesmo, né? Pobre de um ator, né, que acredita que tudo se baseia na interpretação. É, o ator, ele tem que ser muito mais que isso. É, o Grotowski, o Gerson Grotowski, ele pega o ator, ele coloca o ator no palco, aí ele tira o cenário, tira o adereço, tira a música, tira a iluminação, faz assim com o ator, faz assim, põe ele em pé lá e fala, então, faz agora, resolve. Então o ator, sem nenhum recurso de cenário, adereço, de música, de luz, ele tem que se dar conta de fazer aquilo que o diretor quer. Se ele tem essas habilidades para inúmeros outros talentos, ou o contrário, se ele tem talentos para essas inúmeras outras habilidades, ele vai conseguir se virar e atender a sugestão de um diretor, utilizando de sua própria experiência, eliminando todos esses recursos que são subterfúgios, são adereços, bengalas para os atores no palco muitas vezes. Sim. Gente, estive hoje com o Lamp,
Quero agradecer muito por topar a entrevista, topar o nosso bate-papo aqui. Muito obrigado mesmo.